Voltando, voltei. Acabou de novo o espaço. Tô viajando nos espaços. É.
É um bom trabalho. Alô? Quem dormir cedo madruga, Deus ajuda.
Trazer três paredes em cima do outro, quer ver? É, vai caralho. Será que fui o único que fiz isso? Acho que não, né? Não tá, não, viu? Deixa eu fone. Mexe muito, meu. Ah, doido, desculpe aí.
Eu não quis frear não, o negócio. Vocês comem pra caralho, hein, galinha? Caraca. E aí?
Vai cair na água aí, meu. Vou pagar o prejuízo, não. A habilidade sua, a máquina tá na tua mão. É. Trabalhão esse.
Quase eu perco meus ovos, ó.
E uma ovelha ainda tem filho? Um pouquinho de dinheiro, né? Tá certo.
Estoy ahora, ¿eh? Aí, meu. Também esse negócio aí, eu vou te contar, hein? Eu tinha comprado maior, cara. Não vale nada, não, mano. Upanga. Belo. Belo. É. Maluco doido.
Muito. Tá bom. Piada. Chegando. Olha o Belo vagabundo lá na frente lá, ó. Em cima da cerca. A parada aberta, mano. Pulando, né? Vou colocar água. Pelo vagabundo, moleque doido. Aqui. Caralho, hein, mano. Dentice. Terminando, velho. Vou ver azeitona agora.
Mano, ela terminou? Caralho.
É isso. Vou dar uma dormida aqui. Finalizar essa sessão. Um pouco logo mesmo, mais tarde, a gente.